Okay, that's badass. Bom dia, pessoal. Daqui é a Nikil e este é o meu vídeo de primeiras impressões de Dragon Age Inquisition para PC. Ok. Este jogo saiu na quinta-feira à meia-noite e desde então não tenho parado de jogar. Já estou mais de 20 horas de gameplay de jogo. E ok, vamos então às opções. Temos aqui desligar Friendly Fire e Neo PC Score e Pause. Ok, não tem face. É aqui que desligam se querem ver o helmet, o capacete. Vamos escolher se sim ou não. Em baixo, se querem esconder os ícones. O behavior do menu, comportamento. A visualidade do HUD. A quest crackers, se querem que elas aparecem. Ok, mudar o menu. Comandos. Podem ver, acessibilidade de mouse, invert, gamepad, vamos mudar para keyboard só para mostrar como é que é feito, ok? Jogo mais com gamepad. Controls, aqui é keyboard as várias keys. Áudio. Várias cracas para várias coisas, música de áudio, volume, temos aqui vários tipos de saídas, headphones, subtitles, enable, disable, língua, ok, nada normal, display, ok, aqui temos as opções, window, volumes e full screen, resolution, vertical sync, eu jogo com ele desligado, nunca notei nenhum screen tearing. Aqui, uma das opções mais importantes, Graphics API. Eu jogo com Mantle, já que tenho uma opção AMD, como podem ver, para ativá-la, mas para a gravação usei DirectX DE. Posso dizer que a Mantle joga 60 FPS sem problema. Ok, opções gráficas. Resolution, onde podemos aqui aumentar e diminuir a resolução da imagem do jogo. Para definições gráficas vão desde low a ultra, aqui é uma mesh quality ultra, a tessellation ultra, que é o máximo. Texturas, o máximo efeito touch, acima do ultra, shadow quality ultra, máximo terra quality ultra, vegetation, estação ultra, água, post effect qualidade máxima ultra, ambient occlusion, temos off, SSAO, HBAO e HBO full, effect quality ultra, high, medium e low. Depois processo anti-aliasing, ok, como podem ver temos dois anti-aliasings, aqui temos desde low, que é o FXAA, até high, que é SMAA, multi-sample tem 2 vezes MSAA e 4 vezes, posso dizer que isto é o que vai afetar mais a carga CPU, ou seja, se tiverem problemas com FPS, desliguem o MSAA. Como eu estou a fazer e não notam diferença nenhuma. Account é a nossa account conforme o VLR. Ok, aqui alguns saves. Vamos entrar então no jogo. Bem, estamos dentro do jogo. Podem ver 900p. Os gráficos estão excelentes. Não é o topo de gama, vamos dizer, não é nem Far Cry 4, mas está lá próximo. Podem ver
muito detalhe, mesmo nas personagens e no ambiente, nos terrenos. Ok, em baixo, o menu AMMO, quem joga MMO neste cobre-se o menu. Uma coisa nova no jogo, temos mounts, com o nosso cabelinho. Ok, olha cá, bicho. Hã? Ali umas cobras. Ok, vamos mostrar então o combate. Ok, acho que temos aqui uns gajinhos aqui à frente. Ok, combate. Com um inimigo não temos combate. Câmara tática, uma coisa que eu não gosto. Não gosto de todo terreno, ou seja, os gajos estão fora da nossa visão, ficam fora. Outra coisa, o rato é o que controla o saímos e entramos, ou seja, estamos fora, entramos dentro da tática, vamos para dentro, quando a ação começa, o que não nos permite fazer zoom. Ok, com ataques, é a MMO, carregado 1, 2, 3, 4, 5, 6 e por aí adiante. Do lado, o menu das pessoas, vamos aqui combate. Ok. Como podem ver, né, com um slowdown anti-DX, é raro em Mantle. Posso dizer que o jogo está a correr mais ou menos entre 50 55 FPS com NVX, em Mantle 60 nem problema. O mínimo que eu apanhei com Mantle foi 58. Ok, aqui a batalha com aqui a tática, para mudar de personagem é só clicar e passamos o rato por cima, dá-nos os detalhes dos adversários. Ok, fiz aqui um ataque. Ok, este já está a ganho isto. Ok, anda cá, estás a ver, podem ver os efeitos são excelentes. Olha que sou o isto não, caraças, o SX tem o Westro é longe. Okay. Pode ser que não esteja otimizado para a minha placa do SX. Ok, menus. Vamos aqui então. Character Record, que é o menu da personagem, onde podemos ver as abilities, onde podemos personalizá-las. Temos ali um botão para fazer auto-level, faz isso automaticamente. As táticas, como queremos meter as táticas. Atributos das personagens e aqui o comportamento das personagens em combate. Quest map, como podem ver, aqui esta área é grande, já estou um bocado à frente do jogo, pois sei. O world map tem alguns locais já desbloqueados, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok, 6 no total. Codex, onde podem ver o lore do jogo. O journal é as quests que nós temos ativas, os collections das quests e as completadas. Ok, eu gostaria de mostrar-vos agora o inventório, mas como estamos em combate, pois isso nos deixa. Como podem ver, está um dragão e um gigante à luta. Vamos lá, vamos já lá ter daqui a pouquinho. Ok, será que aqui já dá? Ok, parece que não. Man, não me canso de dizer que os efeitos neste jogo estão chovendo. Neste caso chuva, já vi neve. Ok, menus. Inventório, ok, aqui está como podemos personalizar a nossa personagem. As armas. Podem ver, passamos o até aos dizendo as características. Separadas por tipo, aqui é armaduras, acessórios, os apoios que podemos fazer, o crafting que podemos fazer, os materiais de crafting e as receitas que podemos ter para fazer armas, armaduras e poções. Ok, options, vamos ligar então agora, vamos mostrar, jogando errado, options, ok. Vai ser para o menu principal. Ok, vamos lá subir já.
Vamos mostrar como é que é o gamepad. Ok, pessoal, estamos de volta, desta vez com o gamepad. Vamos mostrar como é que é o gamepad. E acho que é assim que se deve jogar este jogo. Ou pelo menos este jogo nota-se que foi feito com o gamepad em mente. Ok, carregamos no LV e aparece-nos o menu das opções, onde podemos menos 4 horas usá-las. Ali usei um ataque sem querer. Aqui temos a roda estrela do menu, onde podemos ver as opções do menu. Ok. No meio carregamos e vai para o mapa. Ok. Vamos mostrar então como é que isto fica em combate. A câmera tática. Vamos então meter ali aos bichinhos. Ok. Entrada em combate. Para combate é só carregar na tecla e o ataque e a lanca. Sempre que entrares no menu de pulsão, o combate é parado. Como podem ver, menu tático, podemos fazer zoom. Ok, já a minha personagem morreu, mas conseguimos com um sozinho. Ok, o dragão já foi embora. É lá. Ok, temos aqui dois tanques, não há problema. Ok. Podem ver, mudar personagens é de para baixo e para cima. Selecionar a personagem. Carregar na, neste caso na minha personagem ela vai reviver. Se carregarmos num ataque ele vai fazer o ataque. Basicamente como o rato e teclado. Estamos ali então no lado direito, em baixo, os vários ataques. Se carregarmos em RT ou muda para a segunda parte. Se pressionamos o botão LT durante a câmera tática, o tempo vai avançar e a ação começa. Ok. Ups, enganei-me. Ok, acho que já foi. Nem foi muito difícil. O dragão fez o trabalho por nós. Ok, pessoal, espero que tenham gostado. Ok, uma porçãozinha. O jogo está excelente e daqui a Nikil joguem muito e eu vou continuar a jogar isto. Fui!